Olá, você acompanha a partir de agora na edição de hoje do Nazaré Notícias. A raiva humana que atinge a Ilha do Marajó. Consumidor está mais cauteloso na hora de fazer dívidas. O excesso dos níveis de agrotóxico em alimentos consumidos diariamente. Conheça os modos de tratamento da hemofilia. Na entrevista de hoje vamos falar sobre e-mails e mensagens indesejáveis. E o bate-papo musical com a cantora paraense Juliana Franco. Hoje é sexta-feira, 18 de maio, Nazaré Notícias já está no ar. Começamos o Nazaré Notícias de hoje falando sobre saúde. A Secretaria de Estado de Saúde Pública enviou ao município de Melgaço, no arquipélago do Marajó, 1.000 doses de vacinas antirrábicas para controlar os casos suspeitos de raiva humana na região. Mas, afinal, o que fazer para evitar uma epidemia? Se você já foi mordido por um cão ou gato e teve que tomar inúmeras vacinas para evitar a transmissão da raiva, sabe dos riscos da doença. A raiva é uma encefalite viral causada por um lissavírus que é transmitida através da saliva de animais contaminados com o vírus. Existem dois tipos de raiva, a urbana e a rural. A urbana, graças às campanhas de vacinação animal, tem sido controlada. Mas a rural tem preocupado a população do município de Melgaço. A partir do momento que nós tivemos conhecimento, existem equipes da Depará já atuando, né, em parceria com a CESPA, tanto na área focal, que é a área onde aconteceu, né, o foco, onde aconteceu os casos positivos para a raiva humana, né, eles estão fazendo captura de morcegos, quanto na área que a gente chama de perifocal, que são as áreas de vizinhança. No município, a transmissão tem sido ocasionada por um tipo específico de morcegos. O morcego hematófago desmodus rotundus, que se alimenta preferencialmente do sangue de mamíferos, ele é o maior transmissor da raiva rural. Existe a raiva urbana ou a raiva furiosa, que é transmitida por cães e gatos nas cidades que eram os principais transmissores da raiva urbana, que hoje nós estamos com a raiva urbana controlada. Depois do advento das campanhas de vacinação para cães e gatos e da grande divulgação e educação sanitária, graças a Deus hoje nós temos o controle da doença na área urbana. Mas a raiva rural é mais difícil, até porque hoje nós temos uma grande quantidade, o aumento da nossa agropecuária, né, a movimentação a nível ambiental, das alterações ambientais a nível rural pelo próprio crescimento econômico e agropecuário, o desmatamento, o movimento a nível de habitat natural. E esses animais procuram alimentos onde nós estamos ofertando com mais quantidade até e mais facilidade para ele, que são os animais de produção. Mas será que existe uma região mais suscetível à doença? A área mais suscetível é a área que a gente chama de hábito natural, né, dos morcegos, que é exatamente a área que aconteceu o foco. Onde aconteceu o foco, na região de Melgaço, nessa comunidade, ela é aproximadamente 60, 70 quilômetros de distância da região sede de Melgaço. E essa área, ela é toda mata, é uma área rodeada por mata, por rios, então é o local ideal, né, para se manifestar por conta que é o hábito natural do morcego. Para tentar controlar a incidência do vírus tanto em Melgaço quanto em outras regiões, é que a Depará atua. O trabalho da Depará é o trabalho de vigilância, né, vigilância epidemiológica. Como nesse caso especial de Melgaço não houve casos de herbívoros acometidos, e sim de humanos, a Depará está atuando em apoio, né, em captura de morcegos na área focal, na área onde teve animais, pessoas positivas contra a raiva. Faz-se a captura desses animais, né, os animais são capturados. Alguns são enviados para laboratório para verificar se esses animais eles têm o vírus da raiva ou não. Passa-se uma pasta, né, que chama vampiricídio, para que esses animais possam voltar ao seu abrigo e assim faz-se um controle. Eles acabam lambendo um ao outro com essa pomada e alguns acabam morrendo, né, por hemorragia. Sobre a forma de prevenir a doença, só existe uma maneira. A única prevenção é evitar, né, se instalar, né, moradia em locais de mata, né? Caso aconteça espoliação tanto em humanos
quanto em herbívoros, né, que é a área da Depará, que seja comunicado, né, no caso de humanos, que se procure a área da saúde, né, para que a gente possa estar fazendo o atendimento. E na área dos herbívoros da Depará, qualquer animal, né, que acometa, que seja espoliado por morcego ou apresenta qualquer sintomatologia nervosa, tem que ser comunicado a Depará. Nós temos técnicos capacitados, nós temos pessoal treinado, nós temos pessoal pré-imunizado para que possa estar atuando com segurança, né, e evitar esse transtorno todo. E é importante lembrar que a notificação da circulação do vírus da raiva é obrigatória. Caso você tenha conhecimento do aparecimento do vírus na sua região, entre em contato com a Depará através do telefone 3210-1186. Foram encontrados nesta quinta-feira os destroços de um avião que seria o monomotor desaparecido que decolou de Itaituba, sudeste do Pará, na última quarta-feira. A previsão era que a aeronave pousasse no aeródromo de Flores, em Manaus. No entanto, o monomotor sumiu antes de chegar ao destino. E de acordo com informações repassadas pela Força Aérea Brasileira, o monomotor sumiu na quarta-feira em uma área de mata na região limítrofe aos municípios de Nova Olinda do Norte e Uricurituba e Itacoatiara, a 207 quilômetros de Manaus. Os destroços foram encontrados em uma comunidade situada nas proximidades do rio Arari, em Itacoatiara. E a última pesquisa do SPC Brasil, junto com a Confederação Nacional de Dirigentes Lojistas, mostrou que o consumidor está cada vez mais cauteloso na hora de fazer dívidas. Segundo o levantamento, mesmo com a inflação controlada, 49% dos consumidores atribuem a avaliação negativa da vida financeira ao alto custo de vida. O aumento de preços de produtos e serviços é o argumento principal da percepção negativa da economia brasileira para 51% dos consumidores, enquanto que 39% citam as altas taxas de juros. O indicador de confiança do consumidor ficou estável ao passar de 42,2 pontos em março para 42 em abril. No mesmo período do ano passado, o índice estava em 40,5 pontos. De acordo com os consumidores entrevistados, a elevação dos preços é sentida principalmente nos supermercados, com 87%, combustíveis com 85% e conta de energia com 82%. Os Ministérios Públicos do Pará e Federal ajuizaram uma ação civil para garantir o atendimento a pessoas com doença renal crônica no município de Tucuruí, no sudeste paraense. Segundo os órgãos, os pacientes sofrem com a falta de assistência adequada. Os dois ministérios já haviam expedido em 2014 uma recomendação para que o Estado do Pará buscasse formulação de convênio para a construção de prédio e aquisição de equipamentos necessários à implantação de terapia renal substitutiva ou alternativa para solucionar a questão. Na época, a SESPA levantou que existiam na região de Tucuruí 1.129 pessoas hipertensas e diabéticas, 3.690 hipertensas e 1.090 com diabetes, sendo concluído que destas 345 poderiam evoluir para insuficiência renal aguda, reconhecendo uma falha de prestação nesse tipo de serviço à população. Só entre 2010 e 2015, pelo menos 49 pessoas morreram por insuficiência renal na região. A capital do Maranhão, São Luís, recebeu mais de 80 golpes relacionados à internet. A ocorrência desses crimes no comércio eletrônico foram registradas durante os 5 meses de 2018. De acordo com o Departamento de Combate a Crimes Tecnológicos da Superintendência Estadual de Investigações Criminais de São Luís, nos 5 primeiros meses deste ano, foram registradas 85 ocorrências de golpes na internet. No ano passado, o Estado registrou durante todo o ano 251 ocorrências. Para que não haja crescimento nos números de ocorrências, a delegacia alerta para golpes pelo celular. É importante que seja ativado uma dupla verificação do aparelho, uma senha extra. É necessário também que a pessoa procure sites especializados em reclamação de mercado para adquirir experiência.
Não é raro encontrarmos mensagens telefônicas, e-mails, ligações de operadoras de crédito ou instituições de cursos oferecendo pacotes de vendas de serviços. A grande pergunta é: como e onde conseguiram nossos dados pessoais? Na maioria dos casos, com detalhes sobre núcleo familiar, empregabilidade, entre outras informações. E para falar sobre esse assunto, vamos conversar com o advogado Paulo Barradas. É isso mesmo, Marcos. A gente aproveita para lembrar que toda sexta-feira o advogado Paulo Barradas está aqui no Nazaré Notícias com a gente para falar sobre direitos. Se você quiser participar da nossa entrevista, desde já você pode enviar sua pergunta para o nosso WhatsApp, o número é 98802-3444. Doutor Paulo, a gente agradece mais uma vez a sua presença aqui e a gente vai começar com algumas dúvidas sobre esse assunto, que ele é bem polêmico, que já chegaram para a gente ao longo da semana. Olha, Ana Carolina, ela está numa Guari aqui em Belém. Ela diz assim: uma empresa de cursos fica me ligando, oferecendo uma apostila que eu nunca solicitei e eu não tenho interesse. Perguntei onde conseguiram meus dados e eles informaram que foi o INEP que passou. Eu gostaria de saber se é correto que os órgãos do governo fiquem dando dados pessoais das pessoas. Como ela deve proceder? Olha, provavelmente essa informação não é verdadeira, mas o que ela tem na mão? Ela tem uma empresa que está fazendo uma propaganda que está trazendo prejuízos pessoais a ela. Ora, como se trata de propaganda, estamos falando de relação de consumo. Logo, é possível aí que a telespectadora denuncie a situação à Delegacia de Crimes contra o Consumidor, porque esta situação não é amparada pela lei. A publicidade, ela deve ser um oferecimento, ela deve cativar o seu consumidor e não impor ao consumidor o que quer que seja, nem pela chatice. E não é só curso que faz isso. Os cursos fazem isso, os bancos fazem isso, as operadoras de telefonia celular fazem isso, as escâncaras e o poder público, a malha de proteção ao consumidor, só pode reagir se for provocado. Agora, outra pergunta que a gente tem é do Paulo Leão, de Cametá. Ele diz: uma empresa de revista liga para minha mãe, que já é idosa, oferecendo um pacote cultural, os quais, no final, eles informam que, para finalizar o cadastro, é necessário o repasse do CPF e do número do cartão de crédito. Nós já bloqueamos os números, mas cada hora recebemos ligações de um novo número diferente e de outra região do país. Por se tratar de uma pessoa idosa, existe alguma recomendação nesse sentido? A situação fica mais grave, porque a pessoa idosa tem um carinho todo especial da lei. Além de ser consumidora, ela é idosa. Está sendo aí bombardeada com uma propaganda indevida, e está ainda sendo incomodada na sua tranquilidade por conta disso, o que é absolutamente ilegal. A gente tem que ter todo o cuidado do mundo, porque às vezes a gente fornece o nosso próprio dado para que as empresas tenham os nossos dados lá nas suas bases de dados, sem perceber. É a empresa que faz o telefonema, como o telespectador acabou de exemplificar, mas é também aquela empresa que eu vou comprar pessoalmente e a vendedora pergunta muito sorridente: ah, o senhor já tem cadastro na empresa? Isso significa que eles querem captar o seu nome, endereço, número de CPF, telefone, enfim, seus dados pessoais, número de identidade. Isto tudo pertence ao consumidor, não entregue a menos que tenha um bom motivo. Preciso fornecer meu CPF para a emissão de uma nota fiscal. Ok, perfeito. Mas o vendedor está perguntando meu CPF só para ele ter na empresa. Não precisa para nada. Então o consumidor também deve preservar seus dados. Algumas formas são até inventivas de se fazer essa base de dados aí, ou essa reserva de dados dos consumidores, quando, por exemplo, a gente constata que tem, inclusive, empresas de comunicação que está incentivando que os consumidores mandem gravações e WhatsApps para a própria empresa de comunicação, e ela vai ficar com o seu nome, o seu assunto de interesse e o seu telefone celular. Isto é, provavelmente, a composição de um banco de dados que lá na frente vai ser utilizado para alguma coisa. Para quê? Não se sabe. Uma das possíveis possibilidades, uma das possíveis aplicações é a propaganda, inclusive a propaganda política. Mas, Paulo, hoje as redes sociais estão com o número de telefone, cadastro, e fica um canal muito fácil para a captura. Como é que fica? Exatamente. Aí o que deve fazer o consumidor? Deve apurar. Alguém me acessou indevidamente, acessou sem que eu deseje, denunciar aos órgãos de defesa do consumidor. Uma das possibilidades mais fáceis é a Delegacia de Crimes contra o Consumidor, que aí vai notificar este fornecedor e ele vai ter que explicar e comprovar como ele teve acesso àquilo ali. Aí a gente vai chegar na origem. Quem é que está vendendo meus dados para outra pessoa?
É muito comum também currículos na internet. Quando a gente vai cadastrar o nosso currículo na internet, pedem os nossos dados. Isto é para formulação de banco de dados que vai ser vendido para terceiros no futuro. Muito cuidado, preserve seus dados, eles são seus, são a sua identificação e não deve ficar circulando por aí ao bel prazer do comércio. Até pela maneira de segurança também, né, Paulo? A gente tem que ter cuidado com rede social, o que é que se posta, enfim. Principalmente rede social. A rede social, ela é o público, ela é a rua, é o meio da rua. E você ficaria com a sua identidade ou com o seu CPF na rua, exposto a qualquer um passar e levar? Evidentemente que não. Nas redes sociais, o procedimento deve ser o mesmo. Devemos ser comedidos, devemos nos proteger, porque a segurança, inclusive a segurança pública, começa no cidadão. Sem a ajuda dele, nada é possível. E aí a gente entra na questão do Cristóvão, do bairro do Marizal, aqui em Belém, que ele diz assim: eu ouço muito falar dos hackers que vazam esses dados pessoais, inclusive o CPF e o RG. Eu gostaria de saber de que maneira eles podem ser criminalizados ou como a gente pode resguardar os nossos dados para que não sejamos vítimas desses criminosos. Normalmente, o acesso dessas pessoas que são versadas na técnica dos computadores, elas se dão da seguinte forma: eles enviam para o nosso e-mail um e-mail fake, um e-mail que não existe, fazendo uma propaganda maravilhosa por um preço baratíssimo. Você abriu aquele programa, você vai instalar no seu computador um programa espião, que vai ficar só aguardando você, por exemplo, acessar o teu banco no teu computador. Aí você vai digitar lá a sua conta, vai digitar a senha, vai digitar o seu CPF, enfim, os seus dados pessoais. Este programa espião vai copiar isso tudo e vai remeter ao hacker. Aí ele tem acesso à sua conta, ele tem acesso ao seu nome, à sua identidade, ao seu CPF, ao seu endereço, aos seus dados em geral e pode fazer o uso que pretender. Isto é um crime e deve ser denunciado à polícia. E, doutor Paulo, visando toda essa fragilidade das informações, principalmente nesse mundo virtual, foi que surgiu em 2014, não foi, no Brasil, o Marco Civil da Internet? Exatamente. O Marco Civil da Internet foi o primeiro passo. A internet, como eu falei, é o meio da rua. E quando a pessoa está navegando na internet, ela está exposta a todos os tipos de violência que na rua ela estará exposta também. Portanto, é necessário, como no mundo físico, é necessário ela manter a prudência, manter a cautela. E o Marco Civil veio trazer os primeiros parâmetros para isso, inclusive tratando essa questão dos dados, proibindo o repasse desses dados, a menos que seja autorizado. Código de Defesa do Consumidor, antes disso, também já trazia alguma coisa sobre os dados, mas nenhuma das duas leis proíbe a colheita de dados ou a venda de dados. Ela só exige para isso autorização expressa do consumidor, que quase nunca o dá. A gente agradece os esclarecimentos, doutor Paulo. A gente lembra que o advogado Paulo Barradas está conosco aqui no Nazaré Notícias todas as sextas-feiras. Se você quiser participar e enviar uma pergunta para a gente, é só mandar para o nosso WhatsApp, número 98802-3444. Marcos. Obrigado, Paulo. Os perigos na mesa. Uma pesquisa realizada pela organização não governamental Greenpeace, com 12 tipos de alimentos encontrados na dieta dos brasileiros, revelou o excesso nos níveis agrotóxicos em alimentos consumidos diariamente. Grande parte da população não sabe para que serve o uso de agrotóxico nos alimentos que são consumidos todos os dias. Pior que não. Não. Não tenho a mínima ideia. O que muita gente não sabe é que eles servem para controlar a proliferação de pragas nas plantações. Eu costumo dizer que o Brasil não estaria nesse patamar de produção agrícola se não fosse a ajuda do uso de agrotóxicos. Porque o agrotóxico usado de forma racional, ele não causa prejuízo nem ao meio ambiente, nem à segurança alimentar e nutricional dos humanos. Então, o nosso grande problema é exatamente o mau uso. Esses benefícios, quando o agrotóxico, porque ele deve, para ser comercializado, ele deve ser prescrito através de uma receita pelo profissional legalmente habilitado, ele vai com a dosagem, ele vai com todas as recomendações exigidas por lei para que haja cumprimento por parte daquele consumidor do produto, né? No caso, o agricultor. Mas o uso excessivo do produto pode afetar a saúde humana. Deveria ser para proteger, né, contra as bactérias que tem, né, nos alimentos. Só que, por outro lado, ele prejudica muito mais do que ele protege esses alimentos.
tá? Eu acho assim, deveria combater as pragas, né? Só que, na verdade, quando ele combate, também ele prejudica o alimento que nós vamos consumir. Com o uso dos agrotóxicos, nós temos o que nós chamamos de período de carência, que é exatamente o tempo decorrido entre a aplicação, tá, e a colheita do produto. E se você não usar de forma racional, com a dosagem, né, prescrita e contida no bulário, você sim vai poder causar prejuízo. Por quê? Se você usar adequadamente, porém, tirar antes desse tempo de carência, você com certeza vai carregar um resíduo para esse produto que vai chegar aos mercados consumidores. E se você usar, usando o tempo de carência, mas com uma dosagem acima do recomendado, com certeza também vai causar um prejuízo, né, em questões de segurança alimentar e nutricional. A má utilização dos agrotóxicos na agricultura leva a irregularidades em alimentos encontrados na mesa dos brasileiros. Foi o que apontou uma pesquisa da organização não governamental Greenpeace, feita com 12 tipos de alimentos, entre eles o arroz, o feijão, o mamão, o tomate, a couve, o pimentão verde, a laranja e a banana. De acordo com a ONG, 36% dos produtos apresentam algum tipo de irregularidade em relação aos agrotóxicos, como pesticidas proibidos no Brasil ou resíduos acima dos permitidos por lei. Entretanto, é muito difícil perceber os exageros de agroquímicos nos vegetais. Mas o resíduo mais perigoso é aquele que é de forma sistêmica, que está contida dentro do... Você está entendendo? Então, só através de análise laboratorial. E essas análises, elas são extremamente caras, né? São individualmente por produtos, né? E preocupados com isso, o governo federal já há muito tempo tem um programa chamado de PARA, que é o Programa de Análise de Resíduos de Agrotóxicos, né, em Produtos de Origem Vegetal, e sistematicamente vem fazendo essas análises através da ajuda dos estados. Lavar bem os alimentos antes do consumo é uma das orientações. Primeiro, fazer uma lavagem com abundante de água, né, nos produtos. E se houver condições, colocar um pouquinho de hipoclorito, tá, numa vasilha com água e deixar de molho pelo menos por 20 a 30 minutos, que é a chance muito grande de minimizar, né, se houver, tá, já que a gente não tem condições de visualmente ver isso, e dará uma garantia maior de segurança para o consumo humano. É necessário que haja fiscalização nos estabelecimentos e orientação ao uso das substâncias que podem prejudicar o meio ambiente e a sociedade. A DEPARÁ, que é a Agência de Defesa Agropecuária, ela tem essa prerrogativa de fiscalizar tanto o comércio como o uso, né? Que os produtos agrotóxicos, eles são inicialmente registrados pelos órgãos federais para poder serem utilizados no Brasil, através do Ministério da Agricultura, a Anvisa e o IBAMA. E, posteriormente, esses produtos vão ser cadastrados em cada estado, que cada estado tem uma legislação da utilização, do comércio, do transporte de agrotóxicos. E cada estado vai analisar, né, dentro dos, né, do bulário que tem, qual é a praga-alvo, qual é as culturas que são indicadas aquele produto. E cadastro ou não. Um exemplo que eu posso lhe dar, por exemplo, um produto que é específico para maçã. Nós aqui não vamos cadastrar porque nós não temos cultivo nem plantio de maçã. A emissão do cartão SUS está temporariamente suspensa em Santarém, no oeste do Pará, devido à implantação da nova plataforma do CadSUS por parte do Ministério da Saúde. O serviço, segundo a Secretaria Municipal de Saúde, deve retornar à normalidade assim que o recadastramento de todos os operadores do Ministério da Saúde for realizado na nova plataforma CadSUS na internet, que traz uma versão com mais segurança para os dados dos usuários. Juliana Brito tem mais informações. Pois essa suspensão é por causa de uma mudança em como o armazenamento dos dados dos usuários é feito. Assim que essa atualização for completada, o serviço deve voltar ao normal. A Secretaria de Saúde informou que assim que tudo for normalizado, o atendimento em Santarém voltará ao normal. Juliana Brito, para o Nazaré Notícias. Os números do desemprego continuam crescendo em todo o país. Uma pesquisa divulgada esta semana pelo IBGE afirma que a taxa de subutilização da força de trabalho
que inclui os desempregados, pessoas que gostariam de trabalhar e aqueles que desistiram de buscar emprego, bateu recorde no primeiro trimestre, chegando a mais de 20%. Ao todo, são 27 milhões e 700 mil pessoas nessas condições. É o maior contingente desde o início da série histórica, em 2012. Destes, 13 milhões e 700 mil procuraram emprego, mas não encontraram. O restante são subocupados por insuficiência de horas trabalhadas, pessoas que gostariam de trabalhar, mas não procuraram emprego ou não estavam disponíveis para trabalhar. No trimestre, a taxa de desemprego foi de 13%, um crescimento de 1,3% em relação ao mesmo trimestre anterior. A taxa de pessoas que desistiram de procurar trabalho também foi recorde no trimestre, atingindo 4% neste período. De acordo com o IBGE, eram 4 milhões e 600 mil pessoas nesta condição. O desemprego é mais forte na região Nordeste, onde a taxa chega a 15%, e mais fraco no Sul, que tem apenas 8% de sua força de trabalho sem emprego. Entre os estados, a maior taxa é a do Amapá e a menor de Santa Catarina. E você pode participar da produção aqui do Nazaré Notícias. É só enviar para nós sugestões de entrevistas ou de reportagens para o nosso WhatsApp, número 98802-3444. Aí você informa o seu nome e a sua cidade. E ajude os meios de comunicação da Arquidiocese de Belém. Seja mais um e faça parte da família Nazaré. Ligue 4006-9211. E você acompanha ainda nesta edição. Conheça os modos de tratamento da hemofilia. E o bate-papo musical com a cantora paraense Juliana Franco. Voltamos com o Nazaré Notícias e agora vamos falar de saúde. Uma doença hereditária incurável e caracterizada por sangramentos espontâneos. Estamos falando da hemofilia. O distúrbio hemorrágico é causado pela insuficiência de fatores coagulantes no sangue e, quando não tratada, pode levar à morte por hemorragia. Quando uma pessoa normal passa por algum tipo de corte ou ferimento, as proteínas presentes no corpo começam a agir para estancar o sangramento. Esse processo é chamado de coagulação. As pessoas portadoras de hemofilia não possuem essas proteínas e, por isso, sangram mais que o normal. Dona Jane, que tem dois filhos com a doença, conta a situação enfrentada quando há algum tipo de corte. Tem um sangramento intenso por qualquer corte. Dente, quando eles perdem, se eles se baterem, somente quando eles se cortam. Aí o sangramento é extenso, se não tiver o fator em casa, a gente tem que pegar eles e prontamente levar para um socorro, ou então direto para o hemopo. A hemofilia é uma desordem da coagulação do sangue, que é ocasionada por defeitos em algumas proteínas que estão envolvidas com a coagulação, que são duas proteínas que são chamadas de fator 8 e de fator 9. Além da hemofilia, existe uma outra doença da coagulação que é muito comum, chamada de doença de von Willebrand. É uma coagulopatia que tem herança hereditária, ou seja, é passado de geração para geração. A hemofilia é uma doença genética. É uma doença hereditária. No caso da hemofilia, ela é, a gente chama, ligada ao X, é o cromossomo feminino. As mulheres são as portadoras e os homens é que são os afetados. O tratamento pode ser feito com a reposição intravenal do fator deficiente. O tratamento da hemofilia A é realizado através da infusão do fator 8. O tratamento da hemofilia B é a infusão do fator 9 e é uma infusão que é intravenosa, ou seja, uma injeção na veia. Quem tem doença de von Willebrand utiliza outras medicações, tal como o acetato de desmopressina e também o fator de von Willebrand. De acordo com o Ministério da Saúde, existe cerca de 12 mil pacientes hemofílicos no Brasil. O Pará é o quinto estado com maior número de pacientes que apresentam esse distúrbio hemorrágico. A Fundação Hemocentro do Pará tem um importante papel no auxílio ao tratamento de pacientes com hemofilia. A Fundação Hemopa, por ser a referência no atendimento e tratamento de pacientes com hemofilia e outras coagulopatias, vem durante esses 40 anos de sua instituição recebendo, desde o momento do diagnóstico
clínico e laboratorial, como também do seu tratamento. Cerca de 850 pacientes são cadastrados na instituição em todo o estado. No nosso estado, nós possuímos em torno de 850 pacientes cadastrados, inclusive será apresentado no painel de hoje à tarde como é o perfil, né, dessas coagulopatias no nosso estado, e todos estão cadastrados e referenciados dentro das unidades da Fundação Hemopa. Nós temos, o nosso papel é de advogar pela melhoria desse tratamento, ter o olhar do paciente enquanto usuário, né, porque todo o tratamento é feito dentro do âmbito do SUS, então nós precisamos muito desse sistema. Então fazer ele funcionar, operacionalizar de uma forma em tempo que possa preservar a vida e a qualidade de vida desse paciente é a nossa bandeira, é a nossa luta. São hospitais que nem todos sabem como tratar. Às vezes eles não fazem nem questão assim, diz, ah, hemofílico. Naquela época então era muito ruim mesmo. Eles diziam que não sabiam o que era hemofílico. Diz, olha, é uma deficiência no fator de coagulação. Não, a maior dificuldade é quando eles incham, ele acontece pela parte assim, da noite, que os postos de saúde não são preparados para atender. Aí às vezes a gente tem que se locomover da onde a gente mora para o Hemopa, e é uma distância, dificuldade do ônibus, né? Mas agora, como eles estão fazendo a profilaxia, já ajuda mais. Já fazem duas vezes na semana, o outro faz três vezes na semana, e agora já está melhorando mais. E agora nós vamos falar sobre educação. Os estudantes que querem fazer a prova do Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem, de 2018, têm até as 23 horas e 59 minutos de hoje, no horário de Brasília, para fazer a inscrição pela internet na página do participante do Enem. Já foram registrados até ontem 5 milhões de inscritos. Mesmo os candidatos que pediram isenção da taxa do Enem devem fazer a inscrição para a prova. O pagamento da taxa para quem não conseguiu a isenção, no valor de R$ 82,00, deve ser feito até o dia 23 de maio nas agências bancárias, casas lotéricas e agências dos Correios. E para se inscrever, o participante deverá apresentar o número do CPF e do documento de identidade e criar uma senha. O candidato também precisa informar o endereço de e-mail válido e um número de telefone fixo ou celular que serão usados para enviar informações sobre o exame. Com o fim do prazo de inscrição, também se encerra a possibilidade de alterar dados cadastrais, a opção do município onde o estudante quer fazer a prova e a opção de língua estrangeira. Os candidatos que precisarem de atendimento especializado têm que fazer o pedido no ato da inscrição. As provas do Enem serão aplicadas em dois domingos, nos dias 4 e 11 de novembro. Os resultados serão divulgados em janeiro. E agora você acompanha a previsão do tempo para este final de semana em alguns municípios da Amazônia. Sábado, o dia será parcialmente nublado no município de Bragança Nordeste Paraense. No domingo, muitas nuvens devem tomar conta do céu, porém não há previsão de chuva. A temperatura mínima deve ficar em 23 e a máxima chega a 29 graus. Na capital do Acre, Rio Branco, o final de semana terá muita chuva. No sábado, deve chover durante boa parte do dia. No domingo, o sol deve surgir rapidamente no período da manhã. Já à tarde e início da noite, pancadas de chuva com trovoadas estão previstas. A temperatura varia entre 20 e 30 graus. E na cidade de São Domingos do Capim, no Pará, a previsão é de tempo parcialmente nublado com chuva passageira em áreas isoladas da cidade. A temperatura mínima neste final de semana é de 22, com máxima de 28 graus. A capital paraense ganhou hoje a primeira unidade com integração de serviços de utilidade pública reunidos em um único espaço. O Belfácio será inaugurado no Parque Shopping Belém, localizado na Avenida Augusto Montenegro. A central de atendimento contará com três órgãos principais
inicialmente com os serviços da Junta Militar, Superintendência Executiva de Mobilidade Urbana e Secretaria Municipal de Finanças. A expectativa, de acordo com a CEMAD, é atender um público de 400 pessoas por dia. Larissa, nesse polo do Belfácio serão oferecidos os serviços de três órgãos, da CEFIM, da CEMOB e da Junta Militar. A CEMOB irá funcionar de segunda a sexta-feira, de 9 da manhã até as 5 da tarde, e nos sábados, de 9 da manhã até as 11h30, mas apenas para retirada de veículos guinchados. Já a CEFIM vai funcionar de segunda a sexta-feira, de 9 da manhã até as 5 da tarde. E a Junta Militar, de segunda a sexta-feira também, mas de 9 da manhã até a 1 da tarde. Lembrando que esse polo da Belfácio fica em um shopping localizado na Avenida Augusto Montenegro. Juliana Brito para o Nazaré Notícias. Uma boa notícia para quem for se aposentar. O INSS deve conceder de forma automática até 20% dos pedidos de aposentadoria por idade e salário maternidade que, a partir de segunda-feira, deverão ser solicitados exclusivamente por telefone ou pela internet. Nesses casos, a concessão do benefício não demorará mais do que 30 minutos. Essa é a expectativa do órgão, segundo José Francisco da Silva Neto, chefe de divisão de gestão e implantação de sistema da diretoria de atendimento do INSS. E para promover e fortalecer a cultura do abacaxi e também festejar junto aos produtores e toda a população o aumento da produção, a cidade receberá até domingo, dia 20, a 25ª edição do Festival do Abacaxi, promovido pela Prefeitura do município. O evento é uma das maiores festas populares do sul do estado do Pará, oferecendo atrações e shows nacionais e regionais. Estão envolvidas na iniciativa a Emater, a Secretaria de Estado de Desenvolvimento Agropecuário e da Pesca e a Agência de Defesa Agropecuária do estado do Pará. Neste sábado, o Seminário Pio X da Arquidiocese de Belém celebra 52 anos. São 5 décadas formando jovens que se permitem viver o chamado de Deus. Uma casa de formação importante para a manutenção da Igreja Católica. Felizes aqueles que temem o Senhor. Fortes emoções no dia de hoje. Numa reunião, Juvelino Coimbra sugere para o seminário o terreno da Granja Modelo da Prefeitura. Fomos visitá-lo imediatamente com o Dr. Augusto Meira Filho e doutora Dina Borges, esposa do Brigadeiro Borges, e verificamos que é esplêndido. Falta agora obtê-lo. Foi isso que Dom Alberto Ramos escreveu em uma de suas agendas no dia 11 de março de 1958, se referindo ao início da história do Seminário Pio X. 2 anos mais tarde, o registro foi diferente. Prefeito Lopo de Castro assina escritura de doação do terreno da Granja Itararé para a construção do Seminário São Pio X. Assim, surgiu o primeiro prédio do Seminário São Pio X, onde fica o atual Museu de Arte Sacra. Devido ao crescimento dos conjuntos residenciais no entorno desse prédio, o seminário foi transferido para o município de Ananindeua. A mudança dos superiores e alunos do Seminário São Pio X aconteceu no dia 5 de maio de 1966. E no dia 19 do mesmo mês, Dom Sebastião Baggio, núncio apostólico, benze e inaugura o prédio do seminário. Com o passar dos anos, o prédio foi se expandindo e ganhando novas construções, dando espaço para novos trabalhos, como a Faculdade Católica de Belém, o Centro de Cultura e Formação Cristã, o Seminário Propedêutico Dom Tadeu Prost e, desde 2013, a matriz da paróquia de São Pio X. O seminário é o símbolo da tradição da formação sacerdotal que começou lá no Seminário Nossa Senhora da Conceição. Em Belém, a formação não conheceu interrupções e hoje forma inúmeros sacerdotes da Igreja de Belém. Felizes aqueles que temem o Senhor.
E para comemorar os 52 anos do Seminário São Pio X, a Arquidiocese de Belém está com uma programação festiva neste sábado. A partir das 8 da manhã, o Arcebispo Metropolitano Dom Alberto Taveira Correia, junto com o reitor do seminário, Cônego Vladian Alves, celebra um rito eucarístico de aniversário na capela da instituição, seguido de um café partilhado. E agora você acompanha conosco a agenda cultural para este final de semana. Foi aberta esta semana na Galeria Teodoro Braga, no Centur, a exposição de fotografias inéditas sobre os movimentos de maio de 68, onde uma grande onda de protestos para pedir reformas no setor educacional tomou conta de Paris. A mostra tem entrada franca para visitação até o dia 8 de junho, sempre de 9 da manhã até às 6 da tarde. O Sesc Boulevard recebe neste sábado o show com Allan Carvalho e Luiz Girardi. O show faz parte do projeto Sentinelas do Norte, que faz uma homenagem aos grandes pioneiros da música paraense no Brasil, Vavá da Martinha e Ari Lobo. O show é gratuito e começa às 7 da noite. E dentro da programação da Semana Nacional dos Museus 2018, o Museu de Arte de Belém, o MAB, recebe a exposição Ligado no Mundo, com obras do artista plástico paraense Marinaldo Santos. A exposição segue em cartaz na Sala Teodoro Braga, no térreo do MAB, até o final de junho. E a entrada é franca. Hoje o nosso bate-papo musical é com a cantora paraense Juliana Franco. Ela começou na música aos 14 anos, cantando samba, e agora se prepara para lançar o seu primeiro EP. E no bate-papo musical de hoje, a gente recebe a cantora, compositora e violonista Juliana Franco. Ela que está se preparando aí para lançar um novo trabalho. Tudo bem, Juliana? Tudo bom, Ju. Prazer. Obrigada pelo convite, TV Nazaré. Imagina. Então, Ju, eu vou começar te perguntando como é que foi a reação dos teus pais, que também são músicos, quando tu decidiste vou viver de música. Como é que foi isso? Então, não foi nenhuma surpresa para eles, né? Porque eles vivem de música, a música faz parte da nossa vida, né? Desde pequena eu fui influenciada nesse caminho, nessa arte. Então para eles foi incrível eu dar seguimento à música, né? Então eu tenho o apoio deles até hoje, né? O incentivo, e é lindo demais, né? Esse apoio. Pois é, e agora, como a gente falou aqui no início, tu tá te preparando para lançar o teu primeiro EP completamente autoral e também completamente diferente do que tu tá acostumado a fazer, né? Como é que foi essa decisão de sair um pouquinho do samba para mostrar um outro lado? Então, como a minha família, como eu falei, totalmente de músicos, e a gente sempre adquiriu muito conhecimento de vários estilos, o samba ele veio natural, né, na minha vida. Através de festivais eu fui interpretando vários sambas e o samba foi se abrindo para mim, né, as portas dentro do samba. Só que esse trabalho desse EP aí, ele está vindo mostrar o meu outro lado, né, do que eu já adquiri todos esses anos através da música, e vem mostrar um pouquinho do que eu sei dentro da MPB. É um trabalho bem lindo, todo mundo vai gostar. Pode cantar um pouquinho pra gente? Vamos lá. Eu vou cantar O Último Amanhã, de Joel Cantão e Gilberto Felinto, que são daqui do nosso estado. Ainda cedo as ruas acordavam, ainda estavam umidas de medo, arfavam vida em seus pulmões de piche, vapores quentes de pés insolentes desafiavam a cortina de dores, as nuvens gravidas de inundação. E esperava ainda as céticas, a sinfonia vinda dos trovões. As janelas atônitas se lançavam do alto, morreriam abertas, escancarando a nudez. As janelas atônitas se lançavam do alto, morreriam abertas, escancarando a nudez.
lindo! Então, o EP Maravilhas, ele vai ter o pré-lançamento dele agora no dia 26 de maio, isso aí, no Bar Teatro Barzinho, gente, agora 22 horas no Barzinho, dia 26 de maio, pré-lançamento do meu CD Maravilha, e eu espero vocês. E aí, me conta como é que foi esse trabalho? Tu foste para outro estado para produzi-lo, né? Como é que foi? Então, eu produzi esse trabalho em São Paulo, né? Com o produtor JC Filé. E foi um trabalho lindo, a gente colaborou, nós dois juntos fizemos toda a produção, né? Eu fiz os violões, os back vocais, foi um trabalho em conjunto, foi um trabalho lindo, né? E a gente aqui já caminhando para o final, infelizmente. Quem quiser saber mais sobre Juliana Franco, sobre como é que tá a tua carreira, a tua vida, como é que faz para te achar? Então, Facebook, Instagram, Juliana Franco Oficial. Pode cantar um pouquinho mais pra gente? Posso sim, olha, aproveitando o momento, vou convidar todo mundo para agora, dia 20 de maio, estarem aqui comigo no projeto do Ver o Rio, cantando músicas autorais, músicas de compositores paraenses. Vai ser um trabalho lindo que eu e outros artistas estaremos apresentando aqui no Ver o Rio para vocês, nesse domingo, dia 20 de maio. Então vamos lá, música! Vamos lá, vou cantar mais uma música do CD, chamada Salto Kamikaze, que é do Cleverson Rodrigues, grande amigo Roguese. E se eu voasse além do sol? E se eu cruzasse o céu azul? Quem sabe assim, talvez, sei lá, pudesse amor te encontrar. Tanta saudade entre nós, na nossa casa, nos lençóis. E o Nazaré Notícias vai ficando por aqui. A gente se encontra na próxima semana. Um ótimo final de semana a todos. Tchau, tchau.